Olá, segundo ano! Estão todos preparados para mais um momento de muita aprendizagem, de muita descoberta? Vamos lá? Olha só, nossa aula hoje é na área de matemática e ciências da natureza e o nosso tema, ó, a importância da água para os seres vivos. Então, na última aula nós falamos um pouquinho, né, sobre a água. Qual é a importância da água para as plantas, né? Nós já vimos que a água é extremamente necessária aí, para o desenvolvimento das plantas, que assim como nós precisamos de água, a planta também precisa de água aí para se desenvolver, não é verdade? E hoje nós vamos continuar fazendo essa discussão sobre a importância da água e dessa vez ampliando, né? Não só a importância da água para as plantas, mas para todos os seres vivos. Então vamos lá começar? Mas antes, ó, vamos fazer aí uma retomada da nossa aula anterior. Então, qual é mesmo a importância da água, não é verdade, para os seres vivos? Então, a água ali vai ajudar, né, na germinação de semente nas plantas. A água é importante na fotossíntese, né? E nos seres humanos ajuda a eliminar substâncias tóxicas do corpo por meio da urina. Então, para as plantas, ela ajuda aí no processo de germinação das sementes. Nós fizemos ali aquela experiência de plantar o feijão, né? E observar ali, o feijão que eu não vou molhar e o feijão que eu vou molhar. Como é que vai ser o desenvolvimento, não é? Dessas sementes é o que nós chamamos de germinação, não é verdade? Como é que vai? Será que vai nascer ali um pezinho de feijão mesmo no copinho, tá? A planta também precisa da água ali para realizar a fotossíntese, não é verdade? E para os seres humanos também ajuda ali a eliminar substâncias tóxicas do corpo e outras situações também. Por exemplo, ajuda ali também na hidratação, não é verdade? Então nós precisamos beber água para ficarmos, né, bem hidratados. Nós falamos que a desidratação, né, que é quando nós não temos água ali suficiente no nosso corpo. A desidratação é grave, né, que muitas vezes a gente precisa ali de um auxílio médico, certo? Então, nós vimos, né, que a água é muito importante para a sobrevivência de plantas, de animais e nossa também, tá bom? Então, de todos os seres vivos. E relembrando, o que é mesmo ser vivo? Que a Pro já falou isso com vocês em aulas anteriores, né? Seres vivos são todos os seres que conseguem realizar ali aquele ciclo básico da vida, né? Nascer, crescer, reproduzir. Alguns reproduzem, não é? Envelhecer e morrer, tá bom? Bom, antes, vamos agora, né, relembrar aqui um pouquinho, tá? Sobre a prevenção da COVID-19. E aí eu quero que vocês observem. Será que a água, ela é importante aí na prevenção da COVID-19? Então, vamos lá. Evite sair de casa desnecessariamente. Então, a gente sabe que às vezes tem necessidade, né, da gente realmente sair de casa. Eu me lembro que ano passado, né, em 2020, quando nós ainda estávamos tendo aula normal aí antes da pandemia, logo quando as escolas precisaram fechar, eu lembro que eu dei essas orientações aos meus alunos, né? Eu lembro que eu falava, evita sair de casa desnecessariamente. É claro que nós sabemos que tem situações que a gente tem que sair. Então, por exemplo, a gente precisa ir no supermercado comprar comida, porque ninguém vai ficar com fome, não é verdade? Então, a gente precisa ir no supermercado comprar comida. Então, isso é uma necessidade que a gente tem de comer, de comprar comida, tá bom? Mas a gente aí vai precisar sair tomando os cuidados, usando máscara, né? Levar aí um álcool gel, manter o distanciamento ali das pessoas. Mas se não tem necessidade, eu vou ficar saindo de casa? Não é verdade? Então, evitar sair de casa desnecessariamente, tá? Não significa dizer que não vai sair em momento nenhum, mas vai sair só em caso aí de necessidade mesmo, tá bom? Olha lá, lavar as mãos, né, sempre com água e sabão ou usar o álcool em gel. Ao espirrar, tossir, né, também,
cobrir a boca ou o nariz com lenço e depois jogar no lixo, tá? De preferência aí um lenço de papel, um guardanapo. Evitar tocar os olhos, a boca e o nariz, principalmente quando a gente está na rua, que a gente não está podendo ali estar tá sempre fazendo a higiene das mãos, porque pró boca, olho e nariz tem mucosas, né? Que são aí as portas de entrada para o coronavírus, tá bom? Evite aglomerações e também contato físico com outras pessoas, principalmente quando são pessoas, né? Que nós não conhecemos, né? Não sabemos. Existem pessoas, né, que infelizmente estão aí contaminadas com o coronavírus e não têm sintomas. Então, às vezes, a gente pode ter essa falsa aí, né, ilusão de falar assim: ah, eu sinto aqui junto de fulano, fulano está sem máscara, eu sinto, porque ele não tem sintoma nenhum. Mas existem pessoas aí que têm, né, que estão contaminadas, infelizmente, que não têm sintoma, tá bom? E aí isso é um perigo, tá bom? Mantenha os ambientes ventilados, então evitar, quanto mais um ambiente for fechado, mais vai facilitar aí para esse coronavírus, né, se disseminar. Não compartilhe, ó, objetos pessoais, tá bom? Evitar compartilhar aí copo, garfo, faca, prato, enfim, evitar aí compartilhar os objetos pessoais, de preferência, se precisa sair, leve sua garrafinha de água, tá bom? E desinfete superfícies e objetos tocados com frequência. Então, por exemplo, um objeto que a gente sempre está tocando é maçaneta de porta, não é verdade? Então, se você puder limpar, por exemplo, se for a maçaneta da sua casa, se você puder limpar, tudo bem. Se for a maçaneta da porta aí de algum outro lugar, corrimão de escada também, né? Todo mundo, né, que vai descendo ali coloca a mão, se segura. Então, por exemplo, se for em um local onde você não tem como limpar e você precisa realmente pegar ali, lava a mão depois, passa um álcool em gel, tá bom? Mas, falando aí da água, será que a água aí também é importante na prevenção do coronavírus? Será que a gente precisa de água aí para prevenir aí o coronavírus? Então, nós vimos que sim, olha lá, ele fala, ó, lavar as mãos com água e sabão. Então, a primeira maneira da gente limpar as mãos, não é? E a mais importante é lavar as mãos com água e sabão, tá bom? Então, olha lá a importância da água, né? A gente precisa da água na nossa higiene, tá? De maneira geral, é importante também quando a gente chegar de algum lugar tomar o banho, né? Principalmente nessa, por uma questão de higiene também nessa época de pandemia, por prevenção da doença, tá bom? Então, olha lá a importância de água, da água mais uma vez, tá certo? Olha lá, benefícios da água para o nosso corpo. Então, quando eu bebo água, por exemplo, tá? Então, o que é que acontece aí com o meu corpo? Então, ela vai hidratar o seu corpo. Então, nós inclusive já discutimos isso, né? Sobre a questão da hidratação. E também foi dito que a principal fonte de hidratação é a água, certo? Então, a água, a gente precisa beber água aí, bastante água durante o dia, tá? E você também pode se hidratar consumindo outros líquidos, tá bom? Por exemplo, suco. O suco, ele tem água ali, não é verdade? A gente, quando vai bater ali o suco, a gente coloca fruta e a água. Então, o suco também ajuda, tá certo? Você pode estar complementando aí a sua hidratação com suco, tá bom? Com uma fruta que tem muita água. Laranja, abacaxi, melancia, que tem muita água, tá certo? Agora, o que não pode esquecer é que a principal forma de hidratar é bebendo a água, tá bom? Então, você pode consumir o suco, a fruta, mas a principal forma é sempre bebendo a água, tá bom? A água também ajuda a conduzir nutrientes e oxigênio, como oxigênio e sais minerais até as nossas células, né? Nós já vimos isso. Deixa também a nossa pele mais saudável e nutrida e regula a temperatura corporal, tá bom?
Então, é muito comum, por exemplo, né? Quando a gente está com febre, tanto quando a gente vai ao médico, às vezes até o papai e a mamãe falam, né? Tem que beber muita água, bebe muita água porque estava com febre ou está com febre e ajuda a baixar aí a temperatura. E é verdade, né? A água, ela regula a nossa temperatura. Tanto é que também quando a gente está com muito calor, a gente está em um dia muito quente, não é verdade? Que a gente está ali com muito calor, a gente costuma o quê? Beber água, né? A gente aumenta aí o consumo de coisas que tem água, beber água, tomar um sorvete, sorvete também tem muita água ali, não é verdade? Pegar uma frutinha que está ali na geladeira, geladinha, fruta também tem muita água, então a água ajuda a regular a nossa temperatura, tá bom? E olha lá, o quanto de água que nós temos no nosso corpo. Então, o nosso corpo, ele é feito, né? Tem na própria composição do nosso corpo tem muita água. Então, olha lá a quantidade de água que nós temos em cada parte do nosso corpo. Então, ó, o nosso sangue é composto de muita água. Ele tem 81% de água. A nossa pele tem 64% de água. Nossos músculos têm 75% de água. No cérebro também, ó, 75%, e no coração. Então, músculo, cérebro, coração, 75% da composição é de água, tá? Nossos pulmões, fígado e rins, 86% da composição deles é de água. Nas articulações, temos 83% aí da composição feita de água, e os ossos, né? 22% da composição dos ossos é de água. Então, o nosso próprio corpo tem muita água, a composição tem muita água, não é verdade? E aí você pode me perguntar assim, mas se o nosso corpo tem tanta água assim, por que que a gente precisa beber água? Por que que a gente precisa se hidratar? Por que que a senhora falou que a gente precisa beber água, beber bastante água, né? Que a água é a principal forma de hidratar o corpo, que a gente também pode ajudar ainda mais consumindo suco, fruta. Por que será? O que é que o segundo ano acha? Se a gente já tem bastante água no corpo, por que será que a gente precisa de beber bastante água? A gente precisa se hidratar. E aí, pensa aí um pouquinho. Exatamente. Na realidade, durante o dia, nós eliminamos também muita água, não é verdade? Realmente, o nosso corpo, olha lá, ele tem muita água na composição, mas nós também eliminamos muita água. Então, por exemplo, quando nós urinamos, né? Nós vamos ao banheiro urinar, nós eliminamos bastante água ali na urina, certo? Quando nós suamos, também nós eliminamos muita água ali através do suor, tá bom? Então, ao mesmo tempo que o nosso corpo tem muita água, o nosso corpo também elimina muita água. Então, é justamente por isso que nós precisamos estar, né, sempre consumindo água. A gente precisa estar se hidratando, porque se a gente só elimina a água e a gente não consome água, vai chegar uma hora que não vai ter mais água no corpo, né? E aí a gente começa a desidratar, tá bom? E agora nós vamos, né, continuar falando de água. E vocês já pararam para imaginar como é que nós podemos medir a quantidade de água? Então, por exemplo, eu tenho aqui, deixa eu mostrar para vocês, ó, um copo com água, certo? E como é que eu sei, pró, a quantidade de água que eu tenho aqui nesse copo? Como é que eu posso medir aí essa quantidade? O que é que o segundo ano acha? Então, olha lá, nós podemos, né, descobrir a quantidade de água ou de outros líquidos, né, que temos aí em vários recipientes através das medidas de capacidade, certo? Então, as medidas de capacidade vão ser usadas sempre aí para medir líquidos, ó. A água e outros líquidos podem ser medidos através das medidas de capacidade. As unidades de medida de capacidade são litro e o mililitro, tá bom? Observe essa imagem que a Pro trouxe. Temos aqui, olha, algumas garrafas aí com água, tá? Essas garrafas, será que elas têm tamanhos iguais?
E agora a gente não vai nem observar para o que está escrito aqui na frente. A gente só vai olhar aqui, ó, para o tamanho da garrafa e a quantidade de água que a gente tem aí nessa garrafa, tá bom? Será que os tamanhos dessas três garrafas aí da imagem são iguais? Não são iguais. Então a gente observa que a gente tem aí garrafas maiores e garrafas menores, não é? Então a maior vai ser essa garrafa aqui, a menor é essa garrafa aqui, não é verdade? Se a garrafa é maior ou menor, então a gente também consegue, né, compreender que a gente tem quantidades de água diferentes aí nessas garrafas, tá certo? Então, se a garrafa é maior, a gente vai ter uma quantidade maior de água. Se a garrafa é menor, a gente vai ter uma quantidade menor de água. A mesma coisa a gente vai considerar quando a gente trata aí de outros, né, recipientes. Então, copo, xícara, não é verdade? Vasilhas. Então, vão ter tamanhos diferentes e vão ter a capacidade, né, de armazenar quantidades diferentes de água, tá bom? Então, olha lá, um probleminha aí pra gente, ó. Os nutricionistas nos aconselham a beber 35 mililitros de água para cada quilograma do nosso corpo. Então, nós já vimos, né, as medidas de massa. O nosso corpo, né, quando a gente quer pesar ali, né, ver qual é a massa do nosso corpo, ou como a gente fala aí popularmente, o peso do nosso corpo, nós utilizamos aí as medidas de massa, certo? Então, os nutricionistas recomendam que para cada quilo do nosso corpo, para cada quilograma, a gente beba 35 mililitros de água. Imagine que essa aqui, a criança aqui da imagem, tenha 10 quilos, tá bom? Qual é a quantidade de água que ela deve beber por dia? Então, se a criança tem 10 quilos, não é verdade? Então, para cada quilo, ela vai beber 35 mililitros de água. Então, olha lá. Então, eu peguei aqui, ó, e coloquei o 35 10 vezes, certo? Por que pro 10 vezes? Porque representando os 10 quilos. Então, olha lá. 35, ó. Quantas vezes tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o 35 aparecendo 10 vezes. Quando eu somar essas quantidades, olha lá, eu encontro ali, ó, o número 350. Então, essa criança que tem 10 quilos precisa beber pelo menos 350 mililitros de água por dia, certo? Agora vamos lá, vamos medir. Esse copo aqui da imagem, ó, segundo ano, tem a capacidade de 250 mililitros. E a garrafa tem a capacidade de 2 litros. Quantos copos são necessários para encher a garrafa? Então, ó, a gente tem que lembrar de uma coisa aí também. Cada litro eu tenho 1.000 mililitros. Então, quando eu tiver 1.000 mililitros, eu tenho 1 litro, tá bom? Se eu tiver 2.000 mililitros, eu tenho 2 litros. Se eu tiver 3.000 mililitros, eu tenho 3 litros. Então, o mililitro é uma unidade de medida menor do que o litro. Então, quando eu lido com recipientes muito grandes, eu vou dar essa quantidade aí em litro. Por exemplo, se eu estiver ali nadando em uma piscina, imagina aí a gente nadando ali em uma piscina. A piscina é grande ou é pequena? A piscina é grande, ela tem muita água. Então, se eu quiser saber a quantidade de água que eu tenho ali, será que essa quantidade vai ser em litro ou em mililitro? Vai ser em litro, porque a piscina é grande, já o copo, que é menor, já vai ser em mililitro, tá? A garrafa, ela é maior do que o copo, por isso, ó, que ela tá aqui em litro, tá bom? Mas voltando aí ao nosso probleminha. O copo, esse copo aqui, tem a capacidade de 250 mililitros, tá bom? E essa garrafa tem a capacidade aí de 2 litros ou 2.000 mililitros, tá?
Nós também chamamos aí mililitros de ml, tá bom? Mililitro e ml é a mesma coisa. Vocês podem ver, por exemplo, a gente está tratando, a gente falou aí sobre receitas, né? E a gente vê muito nas receitas. Por exemplo, coloque 100 ml de óleo aí na massa do bolo, tá bom? Que precisa aí uma gordura aí na massa do bolo. Então, coloque 100 ml de óleo. 100 ml de óleo nada mais é do que 100 mililitros de óleo. Então, é a mesma coisa, mililitro e ml, tá bom? Então, quantos copos eu vou precisar para encher essa garrafa? Então, a gente tem que lembrar que se a garrafa tem 2 litros, ela tem 2.000 mililitros. Então, eu vou somando aí esse 250 até chegar, certo? Em 2.000, tá bom? Então, quantas vezes ele vai aparecer aí até chegar em 2.000? Então, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, apareceu aí, né? 8 vezes. Então, eu vou precisar de 8 copos, tá bom? Agora, olha lá. Os recipientes de armazenamento de líquido podem ter capacidades diferentes. Então, eu tenho aqui, ó, copos, tá bom? Tudo aqui é copo, não é segundo ano, mas eles têm tamanhos iguais? Não, eles não têm tamanhos iguais e logo eles também não vão ter a mesma capacidade. Então, por exemplo, qual é o copo menor aqui? É esse primeiro aqui, certo? Ele tem aqui a capacidade dele de 45 mililitros ou 45 ml, ó. Lembra que a prof falou que pode aparecer aqui como ml? Então, ml mililitro é a mesma coisa, tá bom? Então, ele tem a capacidade aí de 45 mililitros ou 45 ml. Já esse segundo copo, ele tem 190 mililitros, tá bom? Esse terceiro copo já vai ter 300 mililitros. E o copo maior aqui, 450 mililitros, certo? E aí, pró, o que é que vai acontecer aqui? Será que esse copo menor consegue armazenar a mesma quantidade de água que esse copo aqui de 300 mililitros? Se esse copo aqui tiver cheio de água, imagina aí, ó, que esse copo aqui está cheio de água. Eu consigo pegar toda essa água aqui do copo e colocar nesse copo aqui? Não consigo, porque esse copo é menor, ele tem uma capacidade, por ele ser de um tamanho menor, a capacidade dele armazenar água também é menor, tá certo? Então, existem aí recipientes, né, que são menores do que os outros, tá bom? A mesma coisa vai ser aqui, ó, nas garrafas, tá bom? Então, nós temos aqui, ó, garrafas. Olha lá, essa garrafa aqui tem capacidade de 1,5 litro, tá? Essa capacidade, ou, perdão, de 5 litros. Essa garrafa aqui de 1,5 litro. Essa garrafa aqui é 0,5 litro ou 500 mililitros. E a outra garrafa aqui de 330, né, mililitros. Então, se as garrafas têm tamanhos diferentes, elas também vão armazenar uma quantidade de água diferente. Eu não consigo colocar 5 litros de água, tá, nessa garrafa, porque ela só consegue, né, armazenar ali meio litro de água, ou 500 mililitros, tá bom? Agora, inverso, vamos pensar aqui. Essa garrafa aqui tem 5 litros de capacidade, tá? Ou seja, eu consigo colocar aqui até 5 litros de água. Será que se essa garrafa aqui tiver vazia e essa aqui de meio litro ou 500 mililitros tá cheia, será que eu consigo pegar a água dessa garrafa aqui e colocar aqui? O que é que o segundo ano acha? Conseguimos, tá bom? Claro que não vai encher a garrafa porque aqui, ó, tem menos água. Mas a gente consegue colocar aqui, ó, meio litro na garrafa de 5 litros, porque é uma garrafa maior, tá certo? Ela comporta até 5 litros. Eu posso colocar 1 litro,
Eu posso colocar 1,5 litro, eu posso colocar 2, tá bom? Eu só não consigo colocar nela mais do que 5 litros, certo? Olha lá. E aí, relembrando que 1 litro tem 1.000 mililitros. É isso que a gente não pode esquecer. Toda vez que eu tiver 1 litro, eu tenho 1.000 mililitros. Ou toda vez que eu tiver 1.000 mililitros, eu tenho 1 litro, certo? E aqui, olha lá, probleminha aí para a gente resolver. Vamos lá? João, aluno da Protainá, tem uma garrafa com 1 litro de água. Se ele encher um copo de 500 mililitros ou 500 ml, quanto sobrará de água na garrafa? Então, meu aluno, ele tem aí uma garrafinha, né, que tem 1 litro de água. E ele pegou um copo, tá? E ele tirou aí 500 mililitros de água dessa garrafa. Quanto é que sobrou de água aí agora na garrafa? Bora ajudar aqui, João? Vamos lá resolver? Olha lá. Eu sei que 500 mais 500 é igual a 1.000, não é verdade? E que 1.000 mililitros é igual a 1 litro, tá bom? Então, o que é que aconteceu aqui? Sobrou, ó, 500 mililitros. Vamos de novo, ó. Eu tinha 1 litro, então eu tinha, ó, 1.000 mililitros. Eu tirei 500, né? Isso, e eu sei que 500 mais 500 é igual a 1.000. Se 500 mais 500 é igual a 1.000 e eu tirei 500, eu fiquei com 500, olha lá, 500 mililitros, tá bom? Ó, outro probleminha aqui para a gente resolver. Eu tenho um copo com 200 mililitros de capacidade. De quantos copos eu preciso para encher uma garrafa de 1 litro? Então, vamos lá, a gente vai pensar aqui, né, nesse sentido que eu tenho um copo, tá? Eu quero encher uma garrafa que tem 1 litro ou 1.000 mililitros, certo? E eu tenho um copo aí de 200 mililitros, tá? Quantas vezes eu vou precisar encher esse copo para colocar ali na garrafa e encher essa garrafa? Pró, como é que a gente pode pensar? Vamos ver como é que a gente pode pensar aqui. Olha lá, eu vou enchendo ali a garrafa, ó, e vou contando 200, 200 e vejo quantas vezes eu enchi. Então, eu enchi um copo de 200, ó, uma vez, botei na garrafa. Enchi outra vez, botei na garrafa. Enchi de novo, botei a garrafa. Até encher a garrafa, tá bom? E aí eu conto quantas vezes eu enchi o copo, tá? Então aí eu vou contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então eu enchi aí esse copo, ó, 5 vezes. Então eu precisei de 5 copos. Ó, pró, porque apareceu esse número 200 aqui, o copo tem uma capacidade de 200 mililitros, tá bom? Então eu fui contando aqui, ó, de 200 em 200. E aí eu contei, eu precisei colocar esses 200 mililitros de água quantas vezes? Quantas vezes eu enchi o copo? Olha lá, 5 vezes, tá bom? Olha lá, de quantos baldes de 5 litros eu preciso para encher um tonel de 10 litros? Então eu tenho aqui, ó, um tonel, não é verdade? Que ele tem 10 litros e eu tenho aqui o balde, ó. Esse balde tem 5 litros. Quantas vezes eu vou encher esse balde para encher aqui esse tonel? Eu sei, pessoal, que se eu colocar o 5 ali 2 vezes, eu tenho 10, não é verdade? Olha lá o dedinho da nossa mão, ó. 5 dedos. 1, 2, 3, 4, 5. A outra mão. 6, 7, 8, 9, 10. Então, os 5 2 vezes, eu consigo chegar em 10. Então, eu consigo encher. Se eu encher esse balde que tem 5 litros 2 vezes, eu tenho 10 litros de água, certo? Então, eu vou encher aí o balde, ó, 2 vezes. Ou então, eu encho 2 baldes, certo? E olha lá, Maria Joana colocou 5 litros de água em uma bacia.
Ela usou 2 litros de água para lavar algumas roupas. Com quantos litros de água ela ficou? Então, ela tinha uma bacia, certo? Onde ela tinha ali 5 litros de água, só que ela retirou 2 litros para lavar roupa. Com quantos litros de água ela ficou, Pro? Como é que nós podemos pensar? Olha lá, cada palitinho aqui está representando 1 litro de água. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu tenho aqui 5 litros de água. E eu passei aqui um tracinho embaixo de dois palitinhos ou 2 litros, representando os 2 litros que ela já usou. Então, se a gente não contar aqui o que ela já usou, eu fico com, ó, 1, 2, 3. Então, ó, ela ainda tem 3 litros de água, tá certo? Segundo ano. Então, espero que tenha sido aí um momento de muita aprendizagem, tá bom? Já sabe, qualquer dúvida aí anotar, falar com o professor e até a próxima aula. Tchau, tchau.